aqui no meu canal, na minha página Rogério TV. Também esse vídeo vai ser disponibilizado no canal do YouTube Rogério TV. Agradecer o carinho de todos vocês que estão acompanhando. Vamos curtir desde já e compartilhar esse vídeo para que todo mundo consiga assistir essa super aula que nós vamos exibir hoje e ensinar vocês. Quero saber como é que vocês estão e quero saber também de onde vocês estão nos acompanhando. Eu já vi que tem, ó, a Nádia Tereza, ela é de Resende, do Rio de Janeiro. Ela pediu para mandar um beijo. Deixa eu ver aqui, a Marilene de Ipatinga, Minas Gerais. Coloquem aí a cidade de onde vocês estão acompanhando e de onde vocês estão assistindo esse vídeo, para a gente aqui divulgar e para a gente mandar um alô, sempre agradecendo aí o carinho de todos vocês. Então vamos compartilhar e já vamos dar as boas-vindas para a nossa convidada de hoje, Simone Bertacchini! Boa noite para você, querida Simone! Tudo bem? Tudo jóia. Como é que você está de quarentena? Estamos nos segurando. Difícil, não? Difícil, fazendo o que dá, né? É verdade, não tem outro caminho, outra solução. A gente precisa ir Não. levando a vida aí e fazer muito artesanato para ocupar a nossa mente, não? Ah, isso é maravilhoso. Acho que é a melhor saída que tem. Verdade, verdade. Vamos colocar, ó, o pessoal da Fedrigoni Brasil Papéis, já está aqui mandando um forte abraço para a gente, lá de Salto, no Bacana. interior de São Paulo, onde fica a fábrica da Fedrigoni. Forte abraço aí a todos os amigos da Fedrigoni, o Cristiano também está aqui assistindo a gente. A Roseli Daniel, querida Roseli Daniel, um beijo para você, também estou com saudades, viu? A Adriana Josefa, vai colocando aí a cidade. E bora compartilhar, porque hoje nós vamos aprender, né, Simone, um lindo álbum de fotos. Isso. E dá para pôr foto 10 por 15 e dá para pôr fotos com outros tamanhos variados. Ah, olha que demais. A gente vê aí o álbum, a fotografia, né, que você mandou da peça pronta pra gente. Você tem ele aí pra gente mostrar? Bem, então, o que você pôs a foto é esse aqui. Isso. Ele está em amarelo e roxo. Certo, tá? Mas eu vou fazer ele em preto. E com os papéis da Candy Cruz. Olha que lindo! Resolvi fazer ele todinho assim, o fundo preto, e aí usar os papéis da coleção Candy. Nossa, ficou um arraso, hein? Adorei. E ó, essa parte aqui da frente é impresso. Eu peguei papel o Alaska 180 e imprimi uma estampa. Certo, olha que demais. Uma excelente sugestão aí para a gente aproveitar que estamos em casa, fotografar também esses momentos de quarentena ou até organizar as fotografias e criar nossos álbuns, não? Vamos, olha, eu sou super fã, né, da gente imprimir as fotos. Eu ia falar revelar, já ia entregar aqui metade. Mas a gente aqui em casa gosta muito de revelar as fotos, de imprimir as fotos. Oh, meu Deus do céu, não é revelar. Imprimir as fotos e criar álbuns aí, porque é tão gostoso. Depois você pega o álbum, você começa a relembrar aqueles momentos, né, Simone? Assim, é muito gostoso, muito. Será que você que está assistindo a gente aí tem esse costume? Você, se não tiver, hoje vai ter esse costume e vai se animar aí com a sugestão que a Simone traz aqui pra gente aprender um lindo álbum. Olha só, a Selma Borelli, coloca aí, Selma, a cidade onde você está assistindo a gente. Ela diz que está ansiosa pela sua aula, que você arrasa. Ela é minha amiga, a Selma é daqui de São Paulo. Ah, um beijo pra Selma. A Fedrigoni está falando: oi, Simone, obrigado por promover o papel. Ah, imagina! Se o papel é bom, a gente tem que fazer propaganda mesmo. É isso mesmo. Ah, vamos fazer o seguinte: enquanto você posiciona a câmera aí, eu vou trazer um recadinho aqui pro pessoal. Pode ser? Tá, eu vou
Vou virar ela, pode deixar. Isso, vai posicionando, porque muita gente pergunta, mas aonde eu encontro, Rogério, esses papéis da Fedrigone, né? Acaba sendo uma grande dúvida aí, né? Então, olha, eu vou Sim, passar para claro. vocês que tem um site que está aparecendo aí na tela, ó, distribuidoresfedrigone.com.br. Através desse site, vocês conseguem localizar em um mapa o distribuidor mais perto aí da sua cidade, da sua região. Inclusive, a maior parte dos distribuidores estão comercializando via online, né? Fazendo as vendas online. Então vocês podem comprar e receber aí no conforto da sua casa. Acesse distribuidoresfedrigone.com.br. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Onde foi parar? Ah, vou pegar aqui, peraí, para mostrar para vocês a linha Candy, né? Que é o que você falou que vai usar, Quem? né? Olha lá, ó. Isso. São as cores de frutas, né? Vou até pegar aqui um catálogo para vocês, ó. Ai, caramba. Tá aqui, ó. Ó, Você tem Rogério. aí? Ah, mostra aí que você vai mostrar melhor que eu. Olha lá, ó. Catálogo da Pelegoni, imagina, olha lá. Tá Esse ótimo aqui é da assim. linha Quem? Tá ótimo assim, ó. Beleza? Ó, nós estamos vendo aí morango, abacaxi, a laranja, o limão, a framboesa, né? São essas as cores que a gente São tem. essas cores que eu usei. Lindas Isso. demais. Linda mesmo. Aí eu usei todas elas, tá? Tá. Eu abusei com todas elas mesmo. E só o fundo, então, que eu usei o preto, que é o Los Angeles. Boa. Vamos começar então? Vamos lá. Vamos lá. Então, ele é muito fácil de fazer, Tá. porque ele tem uma folha vai ser aqui a capa dele, ó, vão ser essas duas partes, tá? Certo. E mais dois pedaços vão fazer essa parte aqui de dentro, só isso. Tá. Puxa mais para Se você, você Cir, quiser. por favor. Aqui, Aí tá tá? perfeito. Tá bom? Tá. Se você quiser pôr ainda mais duas páginas, cabem. Tá. Tá bom? Eu fiz só com isso daqui, mas cabe com mais. Virado Então contra vamos lá. você, vamos mostrar agora como que ele é, esse álbum? Pode ser? Vamos, então, deixa eu mostrar aqui, deixa eu virar ele ao contrário aqui, Isso. ó. Ó. E Legal. assim, Olha que lindo. tá certo? Tá. Ó. Tem um detalhezinho aqui do lado, as Tá. coisinhas penduradas, né? Certo. Aí aqui também eu fiz uma bolinha com detalhe que tá escrito assim, era uma vez. Olha, que Quando lindo. você abre, ó, aqui cabe foto, aqui Tá. você pode pôr foto, frente e verso. Nossa, que lindo. Ah. Tem esse lado de cá Tá. para colocar foto. A parte do meio, ó, tem uma bandeirinha. Aqui tem um espaço que você pode colar uma foto e ainda colocar outra aqui no envelopinho. Nossa, já vi que você deu um relevo para essas folhas. Então, eu passei o embosa frio. Ah, depois você vai ensinar? Ah, é com uma maquininha que faz isso. Ah, tá. Porque Legal. aí você dá uma textura, né? Deixa eu ver, Fica olha. Eu vou lindo. chegar um Tá pouquinho mais bem? perto, dá para perceber aqui. Da hora, que demais. Gostei. Olha, Lindo. aqui eu dei textura de flor, tá vendo? Demais. De folha, olha. Esse aqui eu deixei liso e aí pus uma bonequinha pintada. Aí Tá. ele abre. Olha aqui, ó. Certo. E ainda tem aqui no fundo que você pode colar as fotos ainda aqui. Tá Tá. bem? E a parte das costas, ó, que eu fiz um relevo também. Que maravilha. Adorei. E esse aqui, como eu te falei, eu imprimi, tá? Eu imprimi a estampa no papel branco. Certo. Lindo demais. Tá bom? Por onde começamos então? Começamos então pela parte maior, gente. Olha, vocês vão cortar um retângulo de 33 centímetros Tá. por 20 centímetros. Certo. Bem simples. Tá. Aí você vai vir aqui, ó. Eu uso boleador, então eu vou fazer um vinco em 15 centímetros da borda para dentro e
centímetros da borda para dentro. 15 e 15, sobraram 3 centímetros aqui no meio, porque ele tem 33 centímetros, ok? Ok. Aí, olha aqui, ó. É só dobrar. Dobrei esse e dobrei esse. Tá. Uma parte do álbum já tá pronta. Boa. Pega um outro pedaço de folha. A altura continua sendo 20. Mantém os 20. Aí vocês vão cortar, olha, com 17 centímetros e vai vincar 2 centímetros para dentro. A Marilene está pedindo para você repetir o nome do papel, Si, por favor. Esse daqui é o Los Angeles, é o preto. Tá, Los Angeles da Fedrigon. Tá bom? Boa. Isso, os outros é a linha Candy Plus. Cláudia Niero tá aqui. Oi, Cláudia. Um beijo pra você. Ó, os 2 centímetros que eu vinquei, tá vendo? Que eu marquei, eu vinquei aqui e dobrei. Certo. Vou pegar outra folhinha com 20 de altura outra vez, 17 de largura. Tá. Vou vincar em 2 centímetros. Vou dobrar outra vez. Tá bom? Tá. Perfeito. Aí eu vou simples... Oi? Não, tá perfeito. Perfeito, ó. Aí eu vou simplesmente, ó, colar uma na outra, tá bom? Ó. Tá. Essa partezinha que eu vinquei, então o que eu vou fazer? Eu vou passar cola aqui. Ó. Eu vou ser rapidinha na cola, não vou caprichar muito, hein? Cola aí, branca aqui. Mesmo, né, Si? Cola branca, só não pode ser aquela cola branca escolar, tá? Porque aquela lá é muito, muito mole, aquela cola. Tá. É muito aguada. Cola artesanal. Então, olha aqui, ó. É. Tá certo? Ele ficou assim. Colei uma na outra. Tá. Essa grandona, sobraram 3 centímetros aqui. Certo. E aqui nessa eu tenho 2. É só passar cola e colar um no outro também. Tá bom? Então, vem aqui. É tão gostoso passou trabalhar, né? Essa técnica a gente pode delícia. Chamar o scrapbooking? Isso aqui é o scrapbooking. Tá. Que são retalhos de papel, né? Essa é a ideia. Bacana que dá para aproveitar alguns papéis que a gente tem em casa. Que a gente sempre tem sobra de materiais em casa, não é verdade? Se vocês olharem, ele é cheio de recortezinho. Ó. Não tem um pedacinho do mesmo tamanho que o outro, tá vendo? Uhum. E aí aqui no fim, eu ainda peguei e usei todos os retalhos que sobraram. Boa! Aproveita tudo! Gente, tudo. Ó, o álbum tá montado. A estrutura tá montada. Certo. Agora é enfeitar. Já? Já. Olha, a estrutura dele tá montada. A capa, a primeira folha, a segunda folha e a contracapa. Pronto. A Yara até colocou aqui sim. Que lindo, parabéns. Obrigada. Mamico tá aqui, Odete tá aqui, Vera Brugim tá aqui. Neuzeli Siqueira tá aqui também, ó. Tá lindo esse projeto. Beijo, Neuzeli. Neuzeli, em breve, quero você aqui também na minha live. É isso aí, Neuzeli. Né? Vamos lá. Vamos prestigiar. E agora? Gente, agora é assim, ó. Eu vou pegar essa aqui que é a parte de fora. Isso aqui é dentro, né, ó. Tá. Aqui é dentro. Eu vou pegar a parte de fora, tá certo? E aí eu vou fazer assim, ó. Ele tem 15 por 20. Desce mais um pouco, Si, por favor. O papel traz mais perto de você. Aí, aí, aí. Ótimo. Tá bom? Ó, ele tem 15 então ele por tem 20. 15 por 20. Tá. Beleza? Aí, o que, que eu fiz? Eu cortei um pedaço de papel. Eu peguei aqui o morango, no caso, que é o cor-de-rosa.
Tá. e cortei 1 centímetro a menos do que essa base. Para quê? Para quando eu colar o papel, vai ficar uma margenzinha preta. Tá. Ah, para ficar com essa Tá certo? borda mesmo, né? Para ficar com a borda mesmo. E Boa. aí, gente, eu usei uma caneta preta, tá? Ponta porosa. E simplesmente, ó, eu fiz um pontilhado em toda a volta. Para dar um charme, tá vendo? Sim, para simular uma costura aí, um pesponto. Lindo. Isso, exatamente. Tá bom? Então, pegou isso aqui, ó. Coloca a cola Tá. nele. Vem aqui. Não precisa de muita Ligamos. cola, né, Simone? Não, não precisa de muita cola, não. Não precisa. Ó, colou. Mamico falou que Aí. adorou o jeito fácil de fazer as páginas. Ai, que boa é essa parte. Por isso que eu falei, olha, se quiser ainda cabe mais duas aqui dentro. Aqui eu fiz 2 centímetros, é só fazer com 1 centímetro que vai caber mais umas páginas aí. Beijo para Peguei aqui o você, nosso mamico. papel Alasca. Vamos lá. O Alasca. Peguei o papel Alasca branco. Tá. Como eu falei, eu imprimi uma imagem, né? Uma imagem que eu escolhi, vai. Isso É. aqui não é papel pronto. Tá. Na verdade, nem fui eu que imprimi. Eu pedi para uma amiga minha, porque eu não tenho impressora colorida. E aí, quando eu encontro umas estampas bonitas, eu mando o papel para ela e ela imprime, Fala o entendeu? nome da amiga aí para agradecer, amiga. É Elaine Siqueira, minha Ah. grande amiga, minha primeira professora de scrap. Olha, um beijo para Elaine, então. Porque a sua esposa é a minha segunda professora. É verdade, primeiro eu tive aula com a Elaine e depois eu conheci a Arismar, a segunda professora que eu tive foi a Arismar. Olha só, ela tá assistindo aqui também, viu? Tá te mandando beijo. Ai, beijo. Aí, olha, esse papel eu fiz a mesma coisa, só que agora eu cortei assim, ó, eu cortei 2 centímetros a menos em vez de um. Certo. Tá? Então, o de baixo eu cortei 1 centímetro a menos do preto. E esse que eu colei em cima, eu cortei 2 centímetros para ele dar um efeito mais bonito, ó. Tá Boa. vendo? Certo? Certo. Como eu tô com essa parte aqui aberta, essa é a frente, eu já vou fazer o fundo, tá bom? Tá. Nossa, fica Então, eu fiz a lindo, hein? mesma coisa. Ó, ele tem também, né? 15 por 20. Então, outra vez eu peguei o meu papel morango, passei emboss nele, emboss frio que a gente fala, então ele ficou com relevo. Podia ter deixado a folha lisa, fazer só o pressponto. Cortei aqui 1 centímetro a menos na altura e 2 na largura, Tá. para ficar diferente. Passa a cola. Tem um pouquinho mais de cuidado de passar mais assim perto da bordinha para não descolar, tá bom? No meio não precisa ter tanto cuidado. E aí, de leve, eu estico o papel aqui, ó. Certinho? Certo. Aí também, ó. Aí uma outra amiga minha imprimiu uns bichinhos que eu gosto que imprime, e umas frases aqui, ó. Essa daqui tá escrito, era uma vez, ela imprimiu num papel todinho, então eu recortei, Você tá bem de passei uma amiga, hein? cola aqui embaixo. Oh. Ai, coisa muito pequena, é terrível, gente, ter que fazer assim de longe. E aí eu colei ele aqui embaixo, ó, Tá. pra dar Ô, um Simone, toquezinho dourado. eu falei que você tá bem de amiga. Ah, tô bem de amiga? Tô. Minhas amigas, graças a Deus, eu exploro elas pra caramba. Não basta ser amigo. Não, da minha amiga eu exploro mesmo. E aí, ó, esse panda aqui bonitinho que ela imprimiu pra mim também, que eu recortei, eu vim e colei ele aqui atrás. Tanto que você pode.
pode ver, ó, que um é diferente do outro. Esse está com uma cartinha na mão, esse está com uma canequinha. Certo. Porque eu não tinha dois iguais, tá? Tudo bem, não tem problema. Então, olha. Já deu um a charme. Capa, ficou bem tim, né? E as costas. É. Gostei. Ó, a capa e as costas já tá prontinho. Tá. Então, vamos pra parte de dentro. Vou abrir ele aqui. Nossa, dá pra fazer hoje mesmo, hein, gente? Esse álbum aí é pra fazer hoje mesmo. E se não tem os papéis da Fedrigoni, é só acessar aí o site. Oh, coloquei errado. Peraí, calma. Agora tá certo. Distribuidoresfedrigoni.com.br. Eu pus da Santa Fé, que é outro patrocinador também nosso. Tá tudo em casa, tudo bem. Distribuidoresfedrigoni.com.br. Você pode acessar o site. Lá vai ter o mapa onde você vai encontrar aí um distribuidor mais próximo da sua cidade, da sua região, para você comprar papéis de forma online nesse momento que estamos passando, né? E aí, Cí? Ó, primeira página, então. Tá aqui nas costas. Ó, tô a capa, tô aqui nas costas. Certo? Tá. Então, eu cortei um papel, eu fiz assim, ó. Eu não segui muito regra em tamanho. Que, como eu falei para você, eu fui pegando assim o que foi sobrando de papel. Tá. Mas se as pessoas quiserem saber, ó, esse daqui, ele tem 13 por 11. Certo. Passei o emboss. Esse daqui é o mirtilo. Acho que é o mirtilo, né? Não, esse aqui é o mirtilo. É isso mesmo, é o azul que é o mirtilo. É só confirmar aqui, ó. É, mirtilo, ó. Tá. Tá certo? Que é o azulzinho. Passei o emboss, fiz o pontilhadinho e eu vou colar ele mais pra cima do que pra baixo. Tá. Vai sobrar um espacinho aqui embaixo. Por quê? Porque eu peguei um pedaço do cor-de-rosa outra vez, que é o morango. Certo. Pus um furador. Nossa, que lindo esse furador, hein? Borda. Bonito, né? Muito bonito. Eu gosto dele com essas florzinhas. Eu adoro coisa com flor. E aí eu fiz assim, ó. Eu vinquei 1 centímetro de cada lado pra fazer um envelopinho. Então, aqui, ó, na hora que eu dobrar... Olha que fácil. Olha que fácil. Ele tava quadradinho, né, inteiro. Passei aqui, eu pus o furador. Aí eu, com o boleador... Eu vinquei 1 centímetro de cada lado, cortei aqui a bordinha, esse pedacinho dele, viro. E aí eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou passar cola só aqui, nessa parte viradinha. E colo ele aqui em cima, olha lá. Olha só! Né? Então, aqui, ó. Eu vou vir com esse daqui... Simone, passa cola nele. O teu primo Nelson diz que adora os teus trabalhos, viu? Ah, é a minha prima. Minha é prima sua e meu prima? Primo. Aqui tá aqui Nelson Júnior Tavares, tá mandando beijo, prima. É, tem o nome dele. É minha prima e meu primo. É a Silvia, que eu sou a única que chama ela pelo apelido, e o Nelson. Ah, não pode falar o apelido, né? Entendi. Então, ela acha ruim, mas é que assim, sabe? 52 anos chamando de apelido é fogo, né? Mudar. Verdade. Ó, vou passar cola, então, aonde eu vinquei, aonde eu dobrei. Aqui, ó. Só na dobrinha. Tá. E aí, eu coloco ele aqui, ó. E aperto um pouquinho. Então, ó, ele fica aqui um bolsinho para você colocar o que você quiser. Gostei! A Neuceli tá falando que você tem boas amigas, porque você sabe ser uma também. Ó! Ah, que bom! Que bom! A Selma também tá falando que você é uma ótima amiga. A Selma é um amor. Olha, gente, então aqui ele fica um bolsinho, olha. Perfeito. Certo? Aí, para enfeitar esse bolsinho, o que que eu fiz? Eu peguei um outro retalho de papel... Tá. Deixa eu pôr esse retalho, ele tava com 10 por 18. Tá.
Aí eu vinquei aqui, ó, marquei 3 centímetros e fiz a mesma coisa, eu fiz uma dobra em 3 centímetros. Certo. Depois que eu dobrei em 3 centímetros, eu fiz isso, ó. Eu vim aqui na régua, encaixei ele, e aí eu cortei aqui, ó. Eu contei 3 quadradinhos, 3 centímetros, Tá. e 2 para dentro. E aí cortei, ó, de um Certo. lado e de outro. Só isso. Então, ele pegou só isso, e ele já ficou um charminho aqui, ó, quando você vira. E que é isso que você colocou aí? Então, aí eu fiz emboss só Tá. nessa linguinha, e aqui eu coloquei como é que chama? Um ilhós. Ah, o Ilhós. É um Ilhós. Um ilhós, ó. Eu tinha ilhós colorido, então eu aproveitei. E aí eu pus um ilhós. Demais. Com outro restinho de papel, aqui ó, 9 por 13, eu vou colar ele aqui em cima, ó. Olha que lindo. Só para dar um charme, gente. Então, Nossa. é tudo restinho de papel. Se ele for menor, não tem problema, tá? Se ele for assim, desigual, né? Se ele for meio que É triângulo, por não isso tem que não joga nada problema. fora, né? Não, não é para jogar nada fora, é para aproveitar tudo. Olha Haja isso aqui. lugar para guardar papel, hein? Eu tenho uma caixa. Tenho uma Uma caixa. caixa de Até para geladeira, fazer né? jogo. Olha aqui, ó. Então dá para você colar uma foto aqui e dá para você colar uma foto aqui. Que E mais bonito. uma foto aqui em cima. Certo. Aí olha lá, ó. Só encaixar ele aqui. Olha! Já deu um Nossa, charme. demais! Pode fazer para o Dia dos Namorados, né, Simone? A gente esqueceu. Tá quase aí. Pois é. Eu posso fazer um comentário? Não sei se Pode, pode. claro, pode Então, tudo. o hotel acho que vai ter prejuízo nesse Dia dos Namorados. Como é que é? Motel vai ter prejuízo no Dia dos Namorados. Ai, que maldade, gente. Mas assim, não deu pra passar. Eu não tinha pensado nisso. Segunda folha. É. Peguei um outro pedaço de papel. Olha, dá para vocês perceberem que ele é maior aqui, é menor aqui dos lados, tá vendo? Tá. Esse aqui eu não fiz 1 centímetro menor em toda a volta, porque o papel já não estava tão grande. Então, para quem quiser saber, ele está com 12 por 19. E Tá. aí, ó, eu vou colocar ele aqui. Só que eu vou fazer assim. Eu vou pôr ele mais para dentro do que para fora. Eu não vou deixar ele exatamente, como é que fala? Centralizado. Centralizado, tá. Ah, gente, sabe que eu esqueci de uma coisa que vocês vão me matar? Mas tudo bem, isso aqui acontece, né? Ao vivo essas coisas acontecem. Acontece. Ah. Acontece. Depois eu descobro. É que eu fiz uma aba aqui, ó. Tá vendo? Eu fiz emboss. Tá. E aqui eu cortei o tal do Era Uma Vez. Ah, sim. Ah. Então, na verdade, eu faço assim, ó. Eu colo um no outro. Aqui. Tá. Colo assim, um no outro. E esse aqui eu tenho que colar embaixo desse papel azul, mas depois eu consigo descolar ele. Ah, tá. Só embaixo do azul. É, só que como a gente também não põe muita cola, então depois. Na verdade, ele vai colar só um pedacinho, ele nem vai entrar muito aqui. Mas depois eu coloco ele aqui, ó. Ele Tá. entra só um pedacinho mesmo, O ele bom que não você está entra trazendo uma todo, dica, tá? se acontece isso com a gente esquece. É, ó. Olha aqui, ó. A Ana Glauci está aqui assistindo a gente lá de São Gonçalo, no Rio de Janeiro. Beijo para você, Anne. Beijo! Olha, Ana gente, e é Glauci, eu só falando, Anne, um pedacinho. ó. É a É só um quarentena. pedacinho mesmo Tá. que vai entrar, ó. Ela tá falando aqui, É com um. essa história de guardar sobrinhas de tudo, aqui em casa me chamam de acumuladora. Que isso? É bem isso mesmo. É bem isso. Então, olha aqui, ó. Esse cor-de-rosa, que eu também fiz, né? O pontilhado, fiz em voz. Então, eu vou colar ele mais para dentro do que para fora. Por Tá. quê? Porque eu peguei aqui, ó, uma tira de papel,
tinha sobrado. Não fiz emboss, só pus o pontilhado e eu vou colar ela aqui embaixo, ó. Tá. Tá vendo? Aí, eu peguei uma outra tira de papel que sobrou da capa, vou colar aqui em cima, vou colar esse outro pedaço aqui. Olha os pedacinhos. É tudo pedacinho. Mas o bom é que fica um custo-benefício fantástico, né? Fica, fica. A ideia é assim, ó. Aqui você pode escrever algo sobre a foto que você vai colar. Ah, tá. Põe a data. Então, por isso que esse daqui... Põe a data. Por isso que esses dois aqui, esses dois pedaços, eu deixei liso. Ah, entendi. Porque você vai, então... É, você vai colar e aí você pode escrever. Boa dica! Gostei. Tá bom? Então, vamos lá, ó. Eu vou começar por esse daqui. Tudo se reaproveita, hein? Isso é demais. Tudo, tudo, ó. Olha que ideia boa você fazer esse álbum para vender, hein, Simone? Então, fica super legal, gente. Nossa! Esse álbum aqui... Você sabe que hoje eu tava fazendo um curso na Educar de Dia dos Namorados e com a Aline Elstner, e ela comentou que essa época aqui, o Dia dos Namorados, nessa situação que estão vivendo, vai ser... Para as artesãs, uma ótima fase para se vender, para ter boas encomendas. Porque a maioria das lojas estão fechadas, né? E as pessoas estão à distância. Então, compra, vende, oferece esse álbum já com as fotos ou sem as fotos, enfim. E aí você vai ver quanto você vai conseguir. Não é, Simone? Uma boa sugestão? Nossa, uma ideia maravilhosa. Maravilhosa. O detalhe aqui é essa tirinha que eu tô pondo embaixo. Você tá vendo que eu deixei aqui a bordinha do rosa aparecendo, tá? Tá. Eu deixei como detalhe. Então, eu não cobri. O que é uma coisa muito legal da gente fazer também. Ô, Simone, a Marilena, ela pergunta se os papéis já vêm com esses detalhes, esses relevos aí. Eles são lisos, né? Você Eles fez... São lisos. Repete pra nós a técnica aí, como é que chama? O papel é liso, tá? Totalmente liso. Aí, o que que eu faço? Eu passo em emboss frio, que a gente fala. São umas plaquinhas de plástico, que elas têm relevo. Então, você põe a plaquinha, você mastiga aqui a plaquinha no papel e passa numa maquininha. Lembra do mimeógrafo? Sim, bem lembrado. Lembro. É o tipo do mimeógrafo aquilo lá. Só que você passa, então, assim, com uma plaquinha em cima e embaixo, ele vai fazer o volume no papel. Boa! Marilene, qualquer coisa, entre em contato. É a arte da Neuzeli Siqueira. É a arte da Neuzeli? Ah! É, graças a ela que eu posso fazer essas coisas aqui. Boa, gostei. Eu vou sugerir para a Marilene entrar em contato com você depois, diretamente, para vocês trocarem mais ideias e você passar todas as explicações. Pode entrar em contato, sim. Olha, segunda folhinha pronta, tá bom? Boa! Ó, colei aquele na bordinha, bem na bordinha mesmo que cola, viu, gente? Que eu tinha esquecido. Perfeito. Já tá esse aqui e esse aqui, ó. Vamos para a terceira aqui. A terceira, eu usei o amarelo, que é o nosso abacaxi. Esse aqui eu tinha um pedaço grandão, então eu fiz como a capa. Eu cortei ele 1 centímetro menor do que a base preta. Tá. Então, olha aqui, ó. Ele ficou 14 por 19. Certo. Só fiz aqui o detalhe do pontilhado com a caneta e vou colar ele aqui direto, tá, gente? Isso aqui eu vou colar direto, assim, liso mesmo. Não fiz emboss nele. Tá. Vou colar ele liso mesmo. A Selma tá dizendo: Lola, adoro suas aulas, Salesópolis. Prima, lá na nascente do Tietê.
É mesmo, Salesópolis é a nascente do Rio Tietê. É, meus parentes moram lá. Verdade. Tem, eu, te, Verdade. eu tenho um amigo que mora lá que se formou comigo, Bruno. Mandar um abraço pro Bruno. É, tá vendo só? Olha, peguei o laranja, fiz a Certo. emboss, Tá. menor, tá vendo que é bem menorzinho Sim. que o amarelo? Então, Perfeito. vou fazer a mesma coisa, eu vou colar ele aqui. Só que antes de colar ele, ó, eu fiz uma bandeirinha. Eu peguei um teco de papel, isso aqui, ó. Gente, é um teco de papel. É um teco. É um charme. Ai, Simone. Ó. Mas é verdade. Faz o pontilhado. Eu pontilhei frente e verso. Tá. Ó. Dobrei 1 centímetro. Certo. Esse 1 centímetro eu vou colar aqui, tá vendo? Ó. E essa bandeirinha é para você escrever alguma coisa. Boa. Simplesmente isso, ó. Aperto ela aqui e colo esse inteirinho lá. Que demais, hein, gente? Tranquilinho, né, de fazer? Super tranquilo. Tranquilinho. Fantástico. E aí, olha, eu fiz esse mesmo método daqui, lembra do bolsinho? Sim. Eu fiz um outro bolsinho, só que com o próprio Los Angeles, um teco que sobrou. Mais um terra. Dobrei aqui também, ó. Dá para perceber que tá dobradinho? Tá. Como eu tenho uma canetinha branca, fiz o pontilhado com branco. Já ia te perguntar. Canetinha branca. Canetinha branca. Dá Com um canetinha destaque, fica lindo, prateada. né? Adorei esse É, o resultado, fica pessoal que. maravilhoso. É. Aí a mesma coisa, olha aqui, ó. Eu colo só essas partezinhas, ele Tá. vem aqui e colo elas aqui, ó, para fazer um bolsinho. Perfeito. Vem chegando, gente. Vamos compartilhar aí, ó. Andréia Meire tá aqui. Um beijo para você, Andréia. A Fabiane Paulina tá aqui. Giselda tá aqui também, lá de São Vicente. Beijo para todo mundo de São Vicente. Vera também tá aqui. A Linka Ali tá aqui também. Um beijo para vocês. Beijo, meninas e meninos. Beijos. Olha lá. Aí eu cortei, ó. Um outro era uma vez. Eu gostei desse Ah. negócio. É para contar uma história mesmo. Contar uma história, ó. Colei aqui. E aí eu peguei um papelzinho que eu tinha de florzinha Ah. e pus aqui. Que aí você também pode pôr um recadinho e deixar Certo. encaixadinho na foto que você vai colocar. Boa. Mais uma? Mais uma. Vamos Mais lá. dicas, Simone Essa Bettarchini, daqui. hoje cheia de dicas com esse álbum maravilhoso que a gente já vai sugerir aqui para Dia dos Namorados com a linha Dia Candy dos Plus da Namorados. Fedrigoni. Isso aí. Ó, aqui eu inverti. Eu peguei o laranja, pus embaixo. E o abacaxi eu vou pôr por cima. Tá. O abacaxi eu não fiz. Emboss, porque assim dá para ou colar foto ou escrever alguma coisa, uma historinha mais legal. E deu para ver que o papel tá cortado, não é mais um retângulo, né? É um pedaço. É um pedaço, gente. A É tudo Simone é maravilhosa. pedaço. Tudo pedaço. Vamos cortar pedaço. Meu negócio é pedaço de papel. É isso aí. Aproveitando tudo. O bom é que o papel já tem um custo-benefício maravilhoso. Você Tem, tem. aproveitar ainda os retalhos, melhor ainda. Nossa, muito melhor. Olha aqui. Já colo um outro, que é a viradinha. Vem aqui e encaixa ele, ó. Tá. Com essa aqui, a parte do meio, eu achei de deixar combinando assim um com o outro, né? Só inverter. Ó. E esse aqui é a partezinha que abre. Boa.
Aí, como eu tenho essas bonequinhas lindas aqui, que foi uma amiga minha também que pinta, as minhas amigas. Ô Simone, a Marilena, ela já queria esses papéis com detalhes. Vocês comercializam? Porque cada um faz o emboss do jeito que quer, né? Porque tem tanta coisinha de emboss que você pode usar. Tem bolinha, tem florzinha, tem coração. Nossa, é meio complicado comercializar isso aqui. Verdade, né? É Mais fácil. difícil. E às vezes o custo não compensa, né? Às vezes não compensa, é verdade, você falou isso, às vezes não compensa. Olha, gente, Depois você dá a dica vamos para fazer uma ela coisa. qual que é a ferramenta, aí ela compra a ferramenta e já faz, tá? Eu dou. Entre em contato comigo, tem aí, né? Tem meu Face, meu Instagram, que é Ciberartes, Isso, já vamos passar tá? já, ó. Pode mandar um recadinho que eu te falo Ciberartes direitinho como fazer. aqui no Facebook e no Instagram, né? Isso. Gente, olha os tecos de papel, ó, tudo teco de papel. Que demais. O bom é que essa linha Aí, já olha aqui, ó. combina toda, né? É. Aí, olha o que que eu fiz, ó. Eu deixei esse aqui. Aí, eu vou encaixar eles assim, ó, tá vendo? Tô vendo. Vou pôr eles assim. E aí, esse pedaço aqui eu vou colar aqui em cima, ó. Boa. Simone, podia pôr uma folha inteira? Gente, podia pôr folha inteira em todos eles. Eu só tô querendo mostrar uma alternativa para usar realmente o que você tem em casa. Variados Tá? recortes, né? É. Para usar o que você tem em A dica casa da e sair Simone é sobrando que você ia para jogar fora. usar tudo, não jogar nada fora e reaproveitar tudo. Isso. Caso vá jogar fora, lembra que meu lixo está sempre aberto. As pessoas chegam a te mandar? Manda. Eu tenho umas amigas, mas eu tenho umas amigas, elas trocam retalho de papel, elas me dão retalho de papel e eu dou folha inteira para elas. É mesmo? Eu pinto muito aquelas bonecas e ponho roupinha, então eu uso muito retalho. Aí a Entendi. gente faz uma troca justa. Nossa, mais que justo, hein? Ela Mais que sai justo. ganhando. Aí, olha, eu coloquei. Esse aqui eu pus como detalhe, Tá. tá certo? Então, ó, vou mostrar para vocês. Tá vendo como é sobra de papel? Olha só, tinha impressão atrás. Gente, é para usar sobra de papel, entendeu? Super dica. Para usar sobra de... É isso aí. Não é, às vezes sobra um pedaço de papel, você fala assim, ai, mas eu vou jogar fora, olha que papel bonito. Então usa no álbum. Usa. Verdade. Olha aqui. E aí, assim, eu fiz um charminho que eu tinha esses pedaços aqui de strass. Então eu peguei e São coloquei. já Aí, vem com adesivo, coloquei aqui né? no meio. É, um adesivo. Mas você já viu que é pedaço, né? O meu negócio é tudo teco. Tem tudo teco das coisas. Nada eu tenho inteiro. Mentira, ó. Vou mostrar pra você. Papel da Fedrigoni eu tenho inteiro, ó. Aí Tá? Por sim, favor. aí sim. É. Ainda comprou com a Mix Papel, que é do nosso amigo seu Mário. Mandar um abraço pro seu Mário, um dos distribuidores na região de Sorocaba. É. É. Senão eles vão fazer. Senão a Fedrigoni vai falar assim que vai ter prejuízo, porque eu só uso teco de papel, né? Não é bem assim. Eu tenho papel inteiro, tá? Não, mesmo porque eu tenho acesso lá no Luiz, né? Então eu consigo Ah, ter então. os papéis que eu preciso. Boa. Olha, um liso, Tá. um com emboss e mais um pedacinho que sobrou lá da capa, ó, eu vou montar assim. Boa. Tá bom? Perfeito. Então vamos lá. Então qualquer tamanho vai servir. Agora, se você tem problema de toque, aí você vai medindo tudo, tá bom? É, aí eu não tenho nada que ver com isso, mas a minha ideia aqui era fazer com as sobrinhas mesmo do papel. Bem fácil, custo baixo.
baixo. O charme era só essa caneta, a preta e a branca, né, para fazer a costurinha. E como dá um Só isso. contraste bonito essa linha Candy Plus no. É Candy Plus, é Candy Plus? Nunca sei se eu falo certo ou errado. É Candy Plus. É Candy É Plus? Candy Plus. É, olha aqui, ó. Candy Plus. Essa linha Candy Plus no contraste com preto ficou muito bonito. Fica lindo, né? É. Fica lindo. A Linca Gente, Lee tá vamos falando, é voltar. importante usar os papéis Fedrigone, claro, porque eles são Mesmo. fantásticos. Já tá É isso pronto? mesmo. São os melhores que tem. Ah. Então, tá pronto. Aqui, ó. Sobrou mais um teco aqui. Eu pulei aqui. Aí, vamos fazer um charme aqui. Vamos. Você lembra dos canudinhos? Que eu adoro usar canudinho. Lembro. É, eu De levei lá papel. numa. De papel, canudinho de papel, tá? Então, eu compro isso daí. Aí, o que que eu fiz aqui, ó? Só também para fazer um charme. Eu peguei, no caso, a caneta branca. Fiz o tracejado aqui dentro com ela. Tá. Fiz o tracejado. Aí eu vim, marquei o tamanho do canudo. Cadê meu lápis? Tá aqui, ó. Eu cortei o canudinho, então eu marquei aqui o canudinho, certo? Certo. Vou usar aqui o famoso alicate para furar, que o pessoal conhece, ó. No meu caso, peguei o Ilhós. Se você não tiver Ilhós, não precisa pôr, tá? Pode fazer sem. Tá. Não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. É que eu queria fazer ele bem colorido mesmo, para chamar atenção. Então, eu fiz assim, A gente quase não gosta de cor, né, Simone? ó. Oi? A gente quase não gosta de cor, né? Ai, você viu minha sala, né? Linda! Eu vi minhas. É que você não viu minhas cadeiras. Cada cadeira tem uma cor. Olha que demais, adorei isso. Você aí que está assistindo a gente ao vivo nessa live, nessa transmissão com oferecimento da Fedrigoni, também gosta de cor? Comentem aí, quero ver. Estou acompanhando aqui os comentários. A Sandra Helena está falando que ficou Adoro, bem criativo, ficou lindo. passei um fiozinho, fio encerado, tá, gente? Tá. Passei um fiozinho Traz mais para baixo, pra Simone, por amarrar. favor. Contrário a você, contrário a você. Tá cortando um Ó. pouco o trabalho. Não, não. Aqui, ó. Não, não. Contrário, Tá? contrário. Mais para frente, mais para sua frente. Aqui. Aí, Aqui. aí, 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 Aqui. legal. Tá vendo? Furei e passei o canudinho. Certo. Olha, gostei Vem aqui disso. pra trás. Não. Gostou? Olha lá. Gostei. Aí eu passei outro canudinho aqui do lado de fora. Ah. É só para dar um charme? É só para dar um charme, é frescura de quem faz scrapbook. Mas Aqui, ó. achei demais isso. Mas fica bonitinho, não fica? Fica. Se você não deu o canudinho, não põe, tá? Não fica estressado, não. Se não tiver o canudinho, não põe. Amarro o canudinho aqui. Dá dois. Deixa eu fechar aqui logo. E aí, eu peguei assim, eu tenho um monte de porcaria aqui, ó. Ah, Essas coisinhas. Tá miçanga, vendo essas pérola. bolinhas aqui? Que é isso? É, tudo É bolinha. miçanga, É. pérola. Ah. Isso. Aí eu fiz assim, ó, simplesmente coloquei eles aqui. A Vera Lima tá aqui Uma. também, ela tá dizendo que super interessante o canudinho. A Dionísia também tá É. falando que muito bonito o álbum. Gosto muito de cores. Amanda Oliveira Uma tá falando sacada lindo. diferente, né, o canudinho? Super, gostei, viu? A Fabiane A Paulina tá última é sempre aqui. bonita. Diz que você é uma ótima professora e que o trabalho ficou lindo. Ai, obrigada, gente. Que bom que vocês gostaram. Que A bom. Norma Araújo falou que só A compra na ideia Mix Papel. Ô, seu Mário vai ficar feliz. era. Tá vendo? É que no seu Mário ele manda para qualquer lugar, né? Manda para todo o Ó. Brasil.
Aí dá um nozinho aqui na ponta. A Vera Lúcia, mãe da Laris Marta, Da Marta. falando que as cadeiras da cozinha dela também são coloridas, uma de cada cor, que ela ama colorido. Ah, tá vendo? Olha só. Ó, aí eu fiz assim. Olha que lindo que ficou. E aqui, gente, é só dar um lacinho. Eu dei um lacinho assim, um lacinho e dei um nó, né? Estica mais o Deixa eu braço para a fazer gente ver que aqui. tá cortando a imagem. Aí, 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 ótimo. É que eu pus ele pra cima, deixa eu abaixar ele Aí, assim. Aí dei perfeito. mais um nozinho aqui. Vendo? E aí ele fica penduradinho. Opa! Demais. Isso aqui caiu daqui de dentro. Pera aí. Prontinho, ó. E aí, se quiser, põe na outra pontinha também. Adorei, Simone! Olha que lindo que Prontinho, ficou! gente! Quero ver muitos corações para esse álbum da Simone, hein? Muitos corações! Tá vendo? Que demais, Simone! Tranquilinho para fazer. Você é muito criativa, viu, Simone? Gostei! Obrigada. Muda a câmera aí para você. Enquanto isso, eu vou Muda a lembrar aqui o câmera. Peraí, vou site subir. distribuidores Deixa eu subir. fedrigoni.com.br para você acessar e para você conferir aí onde encontrar os papéis da Fedrigoni na sua cidade, na sua região. Combinado? Simone, eu adorei essa aula. Ó, está chovendo de corações aqui, viu? A Odete, lá de Bragança Paulista, está dizendo que está adorando e o bom é que você usa tudo, não desperdiça nada. A Fabiane está Isso. dizendo que quando a gente pensa que você terminou, você sempre coloca um charme a mais. Show de bola! Ô Simone, quem quiser entrar em contato com você, então nós vamos passar aqui suas redes sociais, arroba Ciberartes. Você dará Isso. aulas, vende projetos, como é que é? Conta aí para nós. Dou aula, eu dou aula lá no ateliê do Luiz Massi, agora tá sem aula, mas dou aula particular também. Gosto bastante de dar aula para criança, certo? Você tinha tuas alunas, né? Que agora nesse momento. Agora não tá dando. Agora não tá dando. E eu faço projetos também para vender. Eu faço álbuns, eu faço quilim, né? Eu tenho também as minhas coisas para vender. Tudo com papel. Tudo com papel. Então, quem quiser entrar em contato para encomendar projetos, para obter aulas, pode seguir a Simone aí, arroba Ciberartes. Isso. Ciberartes. Entre em contato, vamos acompanhar a Simone, que o trabalho dela é lindo. A gente está vendo ali atrás Tá. dela, vou até mudar a câmera para a gente ver aí outros trabalhos, ó, que a gente está vendo ali atrás, tudo que você fez, né? Um quadro de Ah, é, tem Keeling. as. Olha lá, É. olha que lindos os projetos. Então, e Deixa eu sair aqui, ó. olha lá, ó. Olha que Dá graça. pra ver? Dá para ver sim. Lindo demais. E também lembrar, né, como você disse, você está dando aulas lá no ateliê do Luiz, mandar um abraço para o Luiz e lembrar que o endereço, né, é Praça Pinheiro da Cunha, 466, tá certo? Isso é isso É aí, isso, no né? Ipiranga. No Ipiranga, o ateliê do Luiz Massi, onde a Simone e todo um time de artesãs dá aulas lá. Então fica o convite quando passar toda essa situação, o pessoal ir acompanhar lá e seguir, que realmente vale muito a pena, né? Tem bastante coisa legal. Muito bom, Simone. Você me permite fazer uma propaganda agora? Posso? Eu tenho meu WhatsApp que eu quero divulgar aqui pro pessoal. Quem quiser me acompanhar e seguir meu WhatsApp, deixa eu pegar aqui para vocês, que eu não sei de qual é meu WhatsApp. É o 11 95680-0712. Lá nesse número, nós temos um grupo no WhatsApp. Pode entrar nesse grupo, que eu sempre mando o link das lives. Quando a live vai começar, eu mando o link. Então é bacana que daí você fica informado de quando vai começar mais uma aula aqui. 11 95680-0712. Amanhã, inclusive, nós vamos ter feltro, uma linda raposinha nós vamos aprender aqui, viu? Então, quem quiser Que aprender, fofo. é linda mesmo. Já tá aqui na página do Facebook para vocês verem o que vai ser a peça de amanhã, tá? E agora,
Eu vou fazer propaganda do programa de televisão, tá? Faça você mesmo, de Sim! segunda. Você já esteve lá, você já esteve lá. Eu já Segunda a estive, sexta. foi muito legal! Foi legal, foi demais. De segunda a sexta, às 11h30 da manhã. Vamos todo mundo assistir, hein? Vamos todo mundo assistir. Todas as manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo. De segunda a sexta, 11h30 da manhã. É isso aí, minha gente. Vamos prestigiar lá o programa Faça Você Mesmo, segunda a sexta, às 11h30 da manhã. Simone, Vamos, que é muito legal. muito obrigado. Agradeço aí a sua dedicação para participar dessa live. Você sempre com essa alegria, com esse sorriso que nos encanta. Você é demais, viu? Com essa energia, esse alto astral, você nos anima em qualquer quarentena. Ah, mas tem que ser, né? Tem que ser. Com Eu certeza. agradeço, Rogério, agradeço demais o convite, foi muito gostoso, muito mesmo. Que bom, que bom. E fico feliz aí com as novidades que você tem alcançado. Desejo muito sucesso, viu? Obrigada. Beijo grande para você. Boa quarentena. Beijos, se comportem, hein, gente? Não abusem. Todo mundo vamos nos cuidar. Obrigado a todos É isso vocês. aí. Ah, estão pedindo para repetir o telefone. Deixa eu colocar aqui de novo o telefone. Peraí, antes, Coloca deixa eu aí de novo. colocar primeiro a rede social da Simone. Ciberartes, arroba Ciberartes, aqui no Facebook e no Instagram. Arroba Ciberartes. E o meu WhatsApp é 11956800712. 11956800712. Para vocês entrarem lá no nosso grupo, tá certo? Gente, vamos ficando por aqui então. Uma boa noite para todos vocês. Agradecer o carinho da audiência de todos vocês. Muito obrigado, vocês que estiveram acompanhando. Tenham uma excelente noite, um bom descanso. E vamos em frente, né, Simone? Com alegria, com fé, com esperança. Acreditar que tudo vai dar certo e vai passar logo em breve. Vai Fiquem com passar, Deus, vai vai passar. passar.